Ai, que susto! O que nós vamos fazer hoje, filha? Areia. Uma lareira, né? É. Então, Não, mãe, eu tenho que contar o que vai precisar. nós vamos precisar do quê? Na verdade é papel pedra que tá aqui no chão. Cinco caixas de papelão, tesoura, durex e papel contact vermelho. Esse aqui. Isso. Esse aqui. Então, Vamos começar. gostou, filha? Hã? Gostou da lareira? Olha aqui, pessoal. Da árvore. Olha aqui pra mãe. Olha aqui pra mãe. Olha aqui. Você gostou? Sim, vou ficar. De nada. O que você vai colocar aí? Papai Noel, olha quem faz. Coloca então. Aí, né, filha? Vamos tirar É que ainda tá de dia, à noite que vai ser legal. Né? Olha aqui. Então dá um tchau, pessoal. Você gostou, filha? Pessoal, a minha mãe é a minha coisinha, mais minha coisa. Ai, que amor. Então, tchau, então. Tchau. Tchau.